Pode casa. Nós vamos então bater um papo aí, uma prosa para o canal do Chico Abelha. Estou muito feliz de estar aqui com essa família que é vizinha há uns 7 anos. E aí saber um pouco mais dessa história bonita, dessa família trabalhadora. Meu nome é Juliana Venturelli e eu estou aqui para mais uma participação no canal do Chico Abelha. E estou muito feliz de estar aqui com essa família que é vizinha. E estava falando aqui com a família que há muito tempo que eu tenho o desejo de encontrar os irmãos Fabinho e Robinho arando a terra com o boi. E foi o que aconteceu numa surpresa uns dias atrás. E aí eu fiz a filmagem lá do arado, eles preparando a terra. E hoje eu vim aqui na casa da família para a gente conhecer melhor de onde é que veio esse ofício aí dos irmãos. Então, a gente está aqui na casa da família, do Zé Carlos, da Janinha, o Fabinho, a namorada Helenita e o Edinho, que é também amigo da família. Tá faltando o Robinho, que foi namorar aquele rapazinho danado, né? Isso. Mas tá tudo certo, porque domingo é dia de folga. E aí, gente, então assim, como é que essa família se organiza nesse sentido de ser uma família tão trabalhadora, com tantas características assim que vocês guardam, que é de gostar das coisas da roça, assim, o gosto mesmo, né, de continuar morando aqui, porque parece que nenhum dos filhos quis ir embora, e esse amor, como é que é isso, como é que é, como que são vocês? Então, Juliana, sempre Zé Carlos arou terra lá no começo, depois foi ele com o Henrique, que é meu irmão, aí depois o Fábio começou a arar com o pai e depois ele foi com o irmão, com meu irmão, que é o Henrique. E daí, quando ele apanhou 18 anos, ele quis seguir a carreira sozinho. Aí ele trabalhou um pouco sozinho, depois o Robin foi crescendo, foi virando um homem. E aí começou a pegar com ele. E graças a Deus eles trabalham sempre aqui na região, São Pedro, Lumiar. Como é o nome daquele lugar lá? Pedra Aguda, Pedra Riscada. Pedra Aguda, Pedra Riscada, Serra Mar. Tudo isso aí eles vão com os boi andando. Laje Alta. Laje Alta, sem carregar em caminhão, tudo andando. E aí a gente levanta cedo, tipo 5 horas da manhã, fazer marmita. Pra contar, né? É o da abelha. Ah, o Chico da abelha ali, ó. Ali o Chico da abelha. Vai, chega. Pode chegar, ô Chico da abelha, você tem aí, ó, um Chico abelha, primo, que é o teu domar. É primo da minha família. Pode chegar. Pode chegar que nós queremos te filmar. O Chico da abelha, mas vem cá. É Chico da abelha. Falaram de você aqui hoje, rapaz. Ué? Foi, porque nós estamos aqui no canal do Chico Abelha. Aí eles falaram, mas tem o Chico da abelha aqui, que é você que é o apicultor. Boa tarde a vocês. Boa tarde. E aí? Como é que tá, Fabinho? Tá bom? Tá na luta? Oi? Eu sabia que você tava chegando, que a ela mordou ali. Rapaz, essa abelha tá quentinha ali. É, vem atacar as éguas aí. Vem morder as éguas. Vem, não, vem. Vem, tava mordendo as éguas. Tinha tirado ali pra falar as éguas, o catiço ali. Caramba. Por quê? Como é que é isso? Você vem e elas vêm atrás do ser? É, dependendo da hora vai atrás, né? Por causa do cheiro, né? A gente usa essa roupa aí, se começa a bater muito e fica o ferrão agarrado, meu amigo. Aonde vai atrás. Foi quinta-feira, nós fizemos um transporte com 2 caixas, lá no Marcão, do Zito lá no Marcão. Esse puta velho aí, no asfalto tava vendo as abelhas rodando por cima, vai devagarzinho também, não vai chamando o couro. Passava na frente dos cursos, senhora, assim, rodando no Zito. No troço doido. O bichinho é mau. A abelha é quente mesmo. Mas tem umazinha que é mais caquinha. E abelha que você... Que mel que você tira?
É o mel comum mesmo do mato aí, né? O mel que chama silvestre? Isso. Isso. E de quais árvores que tem aí? Rapaz, isso aí é difícil saber, né? É. Sapejo, eucalipto. Picão da praia, ameixa, rapaz, tudo da qualquer flor que tiver que existir. E jabuticaba, tem, né? Tem jabuticaba também dá um pouco. É, cada época é uma flor. E você foi agora buscar mel, é isso? Vamos só ver. Vamos tirar uma abelha daqui, que tá na beira do caminho ali, que tá meio perigoso. Vamos colocar aqui em cima aqui. E vamos tirar uma do Vitor. Vamos levar ela pra cima também. Tá até em cima ali. Lá não tá dando certo não, não? Rapaz, eu vou. Até te falar, eu vou tirar aquela do Vitor que tá em cima do carro, vou botar aqui e vou levar essa daqui pra lá, que fica longe, pra ir não voltar. Isso. Essa aqui tá muito pertinho. Muito pertinho. Tá. Tá muito cedo ainda. Uhum. Aí se levar pra ali, vamos voltar pra cá de novo. Não volta tudo, entendeu? O que voltar perde, chega ali, não tem rainha, perde tudo. Ô, Lindão, mas então explica pra mim uma coisa dessa história da rainha. A rainha? É, você falou que tá indo ver se vai deixar ela no lugar. A rainha tá dentro da caixa ali. Tá dentro da caixa ali. E o que que acontece? Ela fica lá dentro, lá. A gente bota uma telinha pra ela não sair, assim deixa mais ou menos 50 dias, porque ela não é o lugar dela, o lugar dela no caso era lá. A gente traz pra cá, ela vai, ela muda o lugar de lugar, ela pode sair da caixa. Se ela sair e enxamear, as abelhas vai tudo atrás. Aí a gente perde o enxame. Ah, então você falou o quê? Que vai deixar umas aqui para elas não irem atrás da rainha? Não, a rainha tá na caixa, a gente traz tudo para cá. Tá fechado ali a caixa, não sai nada. A abelha tá toda presa. A gente abre, bota outra tela, tá com uma tela ali que não sai nada. Aí a gente coloca uma tela que só sai as campeiras. A rainha fica, que a rainha é maior. Ah. Entendeu? Tem uma tela ali que só sai as campeiras só. E trabalha. Aí depois de 50 dias, que já acostumou, tem cria, tem filhote, aí a rainha já não sai mais. Aí a gente segura o enxame mais ou menos 100%. Mas sempre tem alguma que pede. Isso aí nem é 100% também não, entendeu? Vamos supor, a gente tem 30 caixas. Quando vê tem 28, aí pega mais um pouquinho, quando vê tem 32 e assim vai. O negócio é aumentar. E rainha tem quantas? Rainha em cada caixa tem uma. Cada caixa tem uma rainha. Mas e aí tem as operárias, é elas mas que saem. Mas aí faz também outra rainha, enxameia e vai embora. Entendeu? Aí não fica, nunca fica duas rainhas numa caixa só, não. Geralmente é uma só. Entendeu? E o mel você faz, você vende aqui na região? Estão vendendo já. Um pouquinho de mel e botando no mercado ali, lá no, em Santo Antônio tem. Não sei se o Edinho chegou a ver lá no Betinho. Já vi. Um da tampinha amarela. E tem escrito, como chama? Apiário, dois amigos. E são vocês dois aí? É eu e aquele outro rapaz. Ah, que legal. São os dois amigos, então. Não, são dois amigos. Então, tomara que seja sempre. É apiário dos amigos. Depois, você tem o telefone deles? Tem. Porque aí você manda... ela manda o link do canal do Chico pra você ver. Vai passar lá. Canal do Chico? Chico Abelha. Uhum. Mas é quem que é Chico Abelha? Chico Abelha é um homem lá de São Paulo, uhum, que ele só... Capaz, ele já conhece que ele pesquisa muito isso aí. Ah, é? Ele pesquisa bastante. Eu rezo pouco. Eu tenho telefone, né? Vai ter um pau agarrado embaixo aí. Eita, mas esse Fusca é um guerreiro, hein? Você de onde? Você... Eu moro aqui. Moro aqui, mas porque é pouca coisa. Cuidado de se aproxima, que pode atacar. Mas como tá aqui, mais ou menos, tá bem seguro. É, tá vendo? Isso é da abelha, tá vendo? Isso aqui a gente bota pra fazer o transporte de um lugar pro outro. Elas vão entrando tudo esse buraquinho aqui, ó. Entrou e fica preso. Aí depois a gente usa a outra tela. Quer ver a outra tela que eu vou te falar? Devanil, eu tô indo já! Essa tela aqui que segura a rainha. Não deixa a rainha sair. Entendeu? A rainha fica presa aqui dentro. A gente coloca na boca da caixa. O enxame trabalha normal o dia inteiro. E a rainha fica presa dentro. Aí depois de 50 dias, já vai estar com os filhotes novo. Aí, vamos supor, a mãe não vai abandonar o teu filho, né? O filhote. Aí ela vai ficar. A gente tira isso aqui. Que aí facilita o dia a dia das campeiras. Entendi. Operárias. Mas a rainha, ela dá cria de outras rainhas? Não, de operário. Ela faz também com o tempo, as pobres abelhas faz outra rainha. Entendeu? Que aí o tal enxame que passa voando, ele tem uma rainha ali. Sai da caixa e vai. Começa a dar muita população, começa a encher muito, eles fazem outra rainha. Aquela rainha velha vai embora e a nova fica na caixa. Gente, que sabedoria dessas abelhas, né? Abelha é um troço muito bonito. Se estudar o que é abelha, é lindo demais. É um troço de Deus, né? Divino. Natureza aqui, um abraço com Deus, tá? Tá tudo bom. Tchau. Valeu. Deixa eu olhar.
os vídeos do Chico são tudo desse jeito. Às vezes dura 2 horas, 1 hora e meia, porque a coisa vai acontecendo. E aqui não foi diferente. A gente conversando aqui e chegou o moço da abelha, o Lindomar. Chegou o Lindomar, já foi embora o Lindomar, precisando de uma ajuda dos vizinhos. Os vizinhos já arrumaram um caixote. E ele foi levar a rainha, explicou um pouco da rainha. Agora vamos voltar para a marmita. Como é que foi, Janinha? A história da marmita. Então, aí a gente levanta cedo, eu principalmente, para adiantar para ele sair. Faz lanche, faz marmita, que é o almoço. E faz lanche para o meio do dia. E aí vai os dois, cada um numa moto. E aí é com você, Fabinho. Fabinho, essa coisa de levar os boi caminhando, gente, isso daí. Isso daí é uma coisa dos antigamente e que é bonito demais de ver, assim, você e seu irmão que vão levando os bois. Como é que é essa história de você ter os bois e fazer esse serviço aí na região? Então, isso vem no sangue, né? Desde novinho ajudar o papai vindo da escola, né? Aí comprando gosto de fazer isso, né? Aí papai foi desanimando, eu fui trabalhar com o Henrique. Aí o Henrique chegou um tempo também que vai ficando velho, né? O serviço é pesado. Aí eu decidi ir para os bois dele e trabalhar por minha conta. Aí depois o Robinho foi crescendo e começou a me ajudar, entendeu? Mas é um serviço pesado, entendeu? Tem que gostar muito, que senão não vai não. Aí a gente varando assim para a turma, geralmente era lugar morro, que o baixo fica mais pro trator, né? O trator era mais a vagem, a gente era mais o morro despenhado, mas era baixada também. Aí a gente, assim, nunca era um serviço muito grande, sempre era pra turma pra lavoura. Era um eito aqui, outro eito em Palmeirinha. A gente sempre acaba um serviço, passa de um serviço pro outro, tocando os bois no caminho. Tem dia que leva 2 horas, tem dia que leva 3. Vai daqui pra São Pedro. Aí ara lá um mês e pouco, depois vai para Santa Luzia, vai rodando, ara para tudo que é lado, vai para Vagem Alta, e assim que vai funcionando. Mas assim, quando você leva o boi daqui para Santo Antônio, que vai arar lá um mês, que você falou, os bois ficam lá? Ficam lá. Geralmente, assim, quem tem a terra para arar, arruma os pastos vizinhos, entendeu? É tudo conhecido, tudo amigo. Tem gente que arruma, tem gente que não, mas a gente sempre dá um jeitinho de arrumar o pasto pro bicho, entendeu? Que se for levar o boi e trazer todo dia, é muito longe, é de muito tempo. E aí quando vocês vão de moto, você e o Robinho. Porque dos antigamente, era nos cavalos? Como é que era do seu tempo, Zé Carlos? Ah, andava muito a cavalo, não tinha moto, né? Não tinha moto. Eu mesmo do Sulamar, eu ia todo dia ao Santo Antônio e voltava a cavalo. É que não tinha corre moto nessa época. Hoje em dia a moto acabou até com o carro, né? Que tudo é moto. Cavalo mesmo é só para passear, que é um serviço assim muito pouco. De certa forma, boi, trouxe uma vantagem, né? Porque agiliza o processo, né? Adianta. Os boi, eles nem assustam com moto, nada. Eles já estão nos costume com a moto. Costuma, boi, né? Assusta assim quando é mais novo, né? Mas aí depois vão acostumando com a vida, barulho. Passa dentro daquele São Pedro, dentro do asfalto. Aham. Fechadinho de carro, final de semana, e os bois não esbarram em nada. Eles vão obedecendo e vão embora. Passa o vídeo dos bois passando dentro do São Pedro pra ela depois. Que a Anitta tem. Eu tenho. Ah, legal. E assim, aí, Zé Carlos, como ele falou que passou no sangue, porque é muito bonito. Vocês são muito bonitos. Se eu ficar falando, até choro, porque eu acho bonito demais, porque é um amor pelas coisas. Esses meninos, desde criança, não eram obrigados a fazer. Vocês amam as coisas da terra, né? Ele era pequenininho, ele fez 5ª série, e ele levantava os domingos antes da gente, pava uma foice e roça pasto. Quando eu abria a janela, 7h30, 8h, que era domingo, a gente ficava um pouquinho mais na cama. O Fábio já estava com 8 de pasto roçado, sem café, sem nada. E não queria estudar. Falar em estudar matava ele. E aí o Robin foi a mesma coisa. 5ª série, não foi mais, eu obriguei, vai botar o Fabinho estudar, mãe. Fabinho estuda, por que eu tenho que estudar?
E aí ele foi atrás do irmão e tá indo aí, menina. E o estudo, a vida tá trazendo cada ensinamento, não é, Fabinho? Porque eu tive uma aula com ele lá no Arado, com ele falando as coisas que, assim, na escola a gente não fica não sabendo. Uhum. Então, assim, cada um tem um jeito de ir para a escola. A escola é a... Então, quem que falou isso? A lida. O que vocês fazem um estudo? É o Maurício da Imaté. Da Imaté. Veio aqui essa semana, filmou a gente fazendo a banana passa. Filmou, tirou foto. Aí eu tava falando que eles não quiseram estudar, que nem a Sandra também quis. Aí ele falou, mas Jane, isso que eles fazem é um estudo. É um estudo e já dá pra ser professor, inclusive. Sim. É, porque é uma aula que vocês dão pra gente dessas coisas da terra, né? É. E assim... Que hoje em dia é poucos. E né? É isso. Como é que você vê o futuro nesse sentido, assim, que a gente vê que a humanidade tá meio deixando tantas coisas pra lá, não querendo mais essa vida, você como é que você pensa o futuro assim, na sua vida? O futuro assim, defendendo esse serviço no caso. Então, eu vejo que a tendência parece que acabar, né? Que é poucos que gostam. Aqui na nossa região mesmo aqui, só eu e Robin mais. Que as pessoas vão ficando velhas e desanimam, né? Que o negócio é pesado de fazer. Tem dia que você vai tirar as botas de noite e dar câmbio na batata da perna, que anda o dia todinho e faz força. Entendeu? Aí a turma vai saindo fora disso, cata um atobato, cata um trator, mas sempre tem aquele que gosta, entendeu? Essas coisas, sempre tem aquele que gosta disso, que tem que gostar. Você fazer o que não gosta, não vai à frente. É, como é que você vê essa vida aí do seu namorado? Então, eu vejo uma vida que é uma coisa que eu nunca vi eles arando terra. Então eu vim pra cá. Aí um dia eles estavam orando terra ali no Boa Vista, ali embaixo. Aí eu fui e vi. É muito lindo, é uma coisa assim que eu nunca tinha visto na minha vida. Eu sempre gostei, sabe, da roça, sempre fui criada na roça. Sempre gostei. Aí veio ele, né, a gente se conheceu. E sempre peguei paixão pela roça. Meu pai e minha mãe trabalham na roça, eu sou filha de agricultor. E lá onde que eu moro é assim também, a roça, tem bastante plantio de coisa, a gente tira banana pro projeto da Imaté também. E é um serviço que é bem cansativo pra ele, mas é muito lindo de ver. É uma coisa que eles fazem gostando. Eles não são obrigados, eles curtem aquilo ali a cada minuto, porque eles gostam. Isso é que é uma coisa incrível de ver desde criança, porque às vezes criança tem que empurrar para trabalhar. Vai. E tanto você e o Robinho, né, desde cedo gostando. Uma coisa que sempre me chamou atenção no Robinho, não sei se o Fabinho é assim, mas que ele sempre teve umas economias já, desde cedo. Desde isso cedo. Também eu acho que faz a pessoa ir mais adiante, quando vê que o trabalho está sendo valorizado. Valorizado, isso sim. Também... tem com você, Fabinho, assim, você se sente bem remunerado pelo seu trabalho? Sim. Conta do seu sítio. Tem que ser, a gente, não adianta trabalhar e ganhar 100 e gastar 200, né? Você sempre tem que ter controle das coisas, né? Sempre, assim, saber economizar, não ser escravo do dinheiro também, mas tem muita coisa que, se você trabalhar e não conseguir as coisas, não ter uma moto para andar, um pedacinho de terra, uma casa para morar, não adianta trabalhar, né? Saber o só que faz. E isso que eu vejo, assim, como é importante quando as pessoas se organizam, que não precisam ter patrão. Não. Então, assim, é uma relação, mas... Eles são patrão deles. É uma coisa que vocês geram o seu próprio dinheiro, você gera os benefícios que tem o trabalho, né? Então, isso é uma coisa que a família toda acabou fazendo isso, junto, né? Junto, aham. Então, bem. Aqui, o que vocês têm de produção? Porque você falou da bananinha, né? Como é que é essa então, produção? A banana é Zé Carlos, que é o gerente da banana lá. Só que eu sempre ajudo ele. E quando ele pode, ele me ajuda, do meu lado também. E que nem o Fabinho tem as coisas dele. E o Robin trabalha com ele. Eu já tenho as minhas coisas, mas que eles me ajudam também. Com a fabricação das calcinhas. E Zé Carlos é com a banana passa. Um ajuda o outro e no final tudo dá certo.
A Anitta também trabalha pra mim. Trabalho. Então também, quer dizer, é, quem, a família, cada um se for precisar. Tipo, a produção da calcinha tá rolando aqui. O Robinho sabe fazer uma coisa, o Fabinho outra, o Zé Carlos outra. Sabe. Na Zé confecção. Aham, o Zé Carlos sabe botar mesa, cortar. E aí? Robinho também bota mesa, corta. Fabinho também ajuda no que for preciso. Se eu não conseguir fazer a janta hoje, ele chegou mais cedo, ele faz a janta. Ele arruma a cozinha, ele casca a planta, ele lava as marmitas do outro dia. Meu Deus do céu, Lenita, mas esse menino é de ouro, hein? E muito. Que maravilha, gente. Então é uma família assim, que tendo serviço, vamos fazer, todo mundo junto. Então, é, que tiver, nós vamos fazer. Uhum. Vamos pegar lenha na Toyota, até o Murilo essa semana ajudou. A Sandra, vamos encher a Toyota rapidinho. É, porque então aqui, a família... Conta aí, como é que é a composição da família que você falou, da Sandra e do Murilo. Quer dizer, então aqui tá o papai e a mamãe, Zé Carlos... Sim. E Janinha, que aí tem o Fabinho, que é o mais velho. Não, é a Sandra. A Sandra é mais velha, Fabinho e Robinho. Uhum. E a Sandra tem o filhinho, que é o Murilo, né? Isso. Que já tá montando então, a cavalo, já tá... Já tá caindo do cavalo. Se tiver que pegar uma faca ali dentro, matar a galinha, ver que a galinha é morta. Também, já venho. E a Sandra também tem a fabricação de calcinha dela. Ela e o esposo, tem os empregados deles ali. É, porque isso também é muito comum aqui nessa região, né? A gente tá na Boa Vista, sim, que é... Município de Bom Jardim. De Bom Jardim, que na verdade tem... Boa Vista é um bairro de Barra Alegre. Isso. Barra Alegre é o quarto distrito de Bom Jardim, que fica perto de Friburgo. Isso. Friburgo é conhecido como o polo das calcinhas. É. E lingeries. E aqui também nessa região, Bom Jardim, e vocês aqui. Aham. Então, quer dizer, é uma coisa que já vem da família também, a confecção de calcinhas e sutiãs, né? Que vocês fazem. Ou é só calcinha? Só calcinha. Então, já é da família, desde quando? É, já uns 8 anos. 8 anos. É uma coisa mais recente. Eles, no caso, é uma coisa... Quantos anos vai ter? Uns 30, uns 35 anos que eles estão arando terra. Então, começou. E como é que... Ah, sobre o arado, então. Porque depois nós vamos ver a bananinha. Uhum. Sobre o arado, a gente tava... Você tava mostrando aquelas peças lá. Aquelas peças, tem alguma que é do tempo do seu pai? Como é que vai fazer na reposição? O arado mesmo é do tempo do papai. Aquele que tá lá. Aí, no caso, ele vai gastando os bicos, as telhas. Tem a rodinha do arado, pega num toco, numa pedra, quebra... A gente vai comprando as peças trocando, entendeu? Mas o arado mesmo, sendo não empenar, trabalha muitos anos. É uma coisa antiga. A batedeira, né? Tem o gradeador também, que é pro caial. Tem as cangas que quebra uma, você faz outra. Tem umas que atura mais, as outras atura menos, entendeu? Ele mesmo fabrica as cangas. Aí isso que eu ia perguntar, as cangas, você que fabrica na madeira? Na madeira. Faço no motosserra. Gente, vai botar as cangas novas lá. É, tem as cangas lá depois. E aí, no seu tempo, como é que era essa história das cangas? Na fazia também. As primeiras, comprava, né? Mas depois que tiver o desenho, porque o bom é ter o desenho, as curvas, senão esse vira. Dedo aí foi cortado fazendo um canzil pra fazendo canga. Fazendo um canzil de canga. O que, que é um canzil? É que bota no pescoço assim. Na canga, no pescoço do boi. Isso aí foi cortado canzil, fazendo um canzil da canga. Aí já era na elétrica. Foi não, motosserra. Ah, no motosserra. Foi uma pedagoga de terpiela. Então, Fabinho, vocês como sendo aqui essa... A dupla, né? Fabinho e Robinho trabalhando no arado. Como é que as pessoas vão sabendo do serviço de vocês? Umas vão contando pra outra. Como é que é isso? Isso aí, a gente, assim... já é bem conhecido, né? Que já era desde novinho, né? Aí tem, sempre chama assim longe, um passa o número do WhatsApp pro outro, porque hoje em dia é tudo no telefone. Aí a gente vai lá, faz um serviço, vamos supor, a pessoa, assim, um vai contando pro outro, no vizinho mesmo vê, vai gostando, vai chamando e a gente vai arando, entendeu? E aí assim, no caso, se por exemplo a pessoa que não ara a terra com os bois, assim, como é que ela se vira lá pra fazer isso?
É, geralmente tem gente que cova na terra dura, entendeu? Mas aí é muito sofrimento para você covar o terreno, que tem que dar muita porrada durante o dia. E a planta não dá a mesma coisa num terreno arado, entendeu? Que ela tem que ter o terreno solto para ela soltar a raiz, para a água entrar, para ela dar uma planta melhor, entendeu? Entendi, porque o que você estava fazendo lá, aquela pá, ela vai lá no fundo e revolve aquelas raízes, né? Vira de baixo para cima. E aí isso que faz a terra ficar preparada para chegar. Virada. Isso, ela fica um terreno fofo para planta soltar a raiz, né? E buscar os nutrientes que ela precisa, entendeu? Que aí ela, e se você não arar ela, a planta inteira dá, mas dá menos e o sol castiga ela mais, porque a água não entra, ela não tem como soltar muita raiz, entendeu? É pior para a planta. Entendi. E quando vocês falam da Emater, ela é o que? Ela circula por aqui para ajudar os pequenos produtores? Como que é o serviço da Emater? A Emater, ela é um projeto onde que eu moro, no Sana. É um projeto para ajudar assim, os moradores do campo, assim, igual aqui, o lugar mais quieto, né? É, na produção de banana, de inhame, de aipim. E que favorece, né, muitas pessoas assim de idade que tem ainda, né? O projeto, isso é bem antigo, já tem muito tempo. Lá no Sana a gente tem um projeto que meu pai e minha mãe tá até nele, que também tem uns jovens, né, da minha idade, que vão assim se aproximando da produção dos pais, entendeu? Tira a banana e bota madura na estufa, aí depois leva pro caminhão levar para escolas assim do município de Macaé. E para asilos também. Essa banana, enfim, para fazer sopa, para fazer doce, enfim, para ajudar os moradores do lugar. Ou seja, é um projeto também de lei que aconteceu que as escolas, elas são obrigadas a comprar uma determinada porcentagem dos pequenos produtores, né? Sim, a gente e isso favorece todas as pessoas. Lugares. Vocês Sim. que produzem e as crianças que comem, porque vão comer coisa boa. E as crianças adoram banana passa. Eles adoram. O Murilo mesmo troca banana passa pelo chocolate. É o ate. Ele chega aqui e vai pra lá de área. Cadê o ate? E favorece também, Juliano, que a gente trabalha com talão. Aí não precisa pagar INSS. Ele, por exemplo, já tem o talão dele. Pra tirar nota das coisas que ele produz ali, porque ele era terra, mas ele planta inhame, planta milho, planta barão. Ah, eu queria chegar nesse lugar aí. O que é, então, a produção dessa família? Porque é muita variedade. O que vocês têm na terra que... Plantado para comercializar. Então, a gente planta de tudo um pouco. Pra, assim, ter mistura, né? Que senão você só tem uma coisa e pra vender quando vê assim tá barato, você só planta aquilo, dá mal pagar despesa. Aí você tem que ir plantando variedade pra gente comer também. Planta milho, planta batata doce, planta batata baroa, planta inhame, planta aipim, mas aqui em cima já não é tão bom de aipim que é mais frio, entendeu? Aí tem, agora eu fiz uma moicana pra tratar das criação, que chega na época do inverno, os pastos acabam muito. Aí a gente tem que ter alguma coisa para dar pros bichos, entendeu? Aí plantei uma moicana também. Planta assim, feijão. Esse ano a gente nem plantou que tinha bastante estocado, guardado no barril. Mas aí ano que vem agora já tem que plantar. Planta de tudo um pouquinho para comer, o milho mesmo, para fazer um fubazinho. Muito bom. Que é bom. Olha, e aí tem até uma música que fala que se a roça não planta, A cidade não come. Não janta. Viu na pandemia, tanta gente na cidade desesperada, e aqui não foi o desespero de ficar sem comida. Não mudou quase nada, né? Pra nós não mudou nada. Aqui seguiu... Você já tá seguindo a que a turma deve aí, né? Não muda quase nada. É uma das vantagens de morar na roça é essa, né? É muita fartura, né? Muita. Sabendo o plantar. Muito melhor que a cidade morando. Mesmo na roça, que você não tiver, o vizinho tem, te dá uma casa de planta, você dá outra. Troca a favor, né? Tem isso daqui, tem disso.
Que aí você tá com uma caixa de inhame e o outro tem uma caixa de abobrinha aí, faz a troca. Aí tem um leite, o outro já tem um ovo. Uhum. E por falar nisso, o que que saiu ali, Janinha, que eu vi você saindo aqui, ó? Pão de queijo. Meu Deus do céu, nós não estamos em Minas, mas também tem pão de queijo. Tem pão de queijo. E aí, ai, vamos lá. A Helenita falou que ela faz um café delicioso, é verdade? Vamos. Uma garrafa de café aqui. Olha. Delícia. E aí, Janinha, você na sua cozinha tem a opção do fogão a lenha. E lá no fogão a lenha, o que que você faz? Eu faço a janta lá todo dia. Todo dia faço a janta. Mandioca, aipim, carne de porco, feijão, arroz. No outro dia eu faço aqui as marmitas. Porque aí leva fritura para não sujar tudo lá dentro. Ah, entendi. Tem essa inteligência. A cozinha de dentro e a cozinha de fora. A de dentro fica mais limpinha. Sim, ixi, olha aí o que que tem em cima do fogão a lenha. Carne. Meu Deus. É porco defumado, pé de porco, tocinho de porco, barriga. Isso tudo é ideia do Fabinho. Como assim, esse Fabinho? Ele adora um feijão com pé de porco. É bem ali que você vai ver o fogo. Ai, delícia. E é um fogo que tem serpentina. Essa chapa de inox que vai a água pro bole pra gente tomar banho todo dia. Ninguém usa eletricidade aqui pra tomar banho, não. Tem dois banheiros, tudo na serpentina. Meu Deus, que delícia. Então, o fogão, a lenha, ele trabalha à noite. À noite. Quatro horas ele vai até 10 da noite funcionando. Porque aí você produz a janta e aí fica esse fumeiro. Aí vai tomar banho no fumeiro. E, Janinha, o que que acontece? Como é que é o processo da carne aqui no fumeiro? Então, isso é porco que a gente engordou aqui, matou aqui. E aí ele tem que... Ele pode ficar aí um tempão que ele não estraga, que ele tá salgado. Mas o certo diz que é 72 horas pra defumar. Depois daí ele tá defumadinho. Ah, entendi. Quer dizer, aí essas partes, elas vão... É específico pro feijão. Pro feijão. Que é o que vocês... Também, às vezes, vai pra marmita, né? Vai pra marmita da vai família. Pra marmita. E o porco é criado com coisas daqui, tipo inhame, batata doce, batata varoa, coisas que a gente não dá conta de comer, vai pro porco. E nós come de novo. Helenita, todo mundo tem um segredinho do café, qual que é o seu? Ah, eu acho que é deixar a água ferver bastante e colocar um tanto de pó, assim, que... Que deu. Coloco normalmente 3 colheres bem cheia, que o café assim não fica nem tão forte nem tão fraco. E a água ferver bastante, deixar ferver bastante tempo. E Helenita, você usa açúcar na água? Não, eu adoço depois que eu faço café. Passo todinho, passo aqui uma vez, aí viro o canecão e já passo de novo. E assim, é um hábito desde sempre ou você aprendeu depois? Então, eu aprendi a fazer café com a minha avó, por parte de pai. Ela sempre me ensinou a fazer tudo. A minha mãe também. Só que a minha avó sempre me ensinou a sempre passar o café mais uma vez no coador, pra ficar aquele gostinho do fundo do coador mesmo. Olha, gente, passar mais de uma vez? Passa mais uma vez. Você passa uma vez agora com a água fervendo, aí você vira o café de novo. Olha, esse eu nunca tinha visto. Tá vendo como é que é a vida? Cada um tem o seu, seu jeito de fazer. E lá em Minas é muito assim, é açúcar na água e coa com açúcar. Não, eu nunca fiz isso porque eu acho que o café fica meio amargo. Você não sabe direito... O tanto de açúcar que você vai colocar. Uhum. Aí eu coloco só depois, aí pra ela adoçar. Já pra ver se tá bom. Tô bem fervida, ó. Vou botar pro fogo, ó. Tá. Aí eu coloco. E vou mexer no pó aqui dentro. Ah, tem esse lance de mexer o pó. Tem, que aí o café vai sendo mais dissolvido, né, também.
E o coador de pano, você acha que ele faz alguma diferença? Ele faz, o café parece que fica com um gosto mais diferente do que... Tira daqui. Do que... O... No próprio, né, aquele escoador de plástico, né, que eles fazem, igual faz na cafeteira que ela tem ali, não fica aquele gosto de café. E lá onde que eu moro, a gente também faz o nosso próprio pó de café. É mesmo? Sim. É uma região produtora de café? É. Usana? Bastante. Olha, mas assim, você, da sua família tem? Da minha família tem. Minha mãe, a gente colhe o café, a gente deixa o café no... colher lá, né? A gente colhe o café na peneira, aí coloca secar no sol, fica dia secando no sol. Aí depois que secar, a gente bana o café e limpa. E depois a gente torra o café no fogão a lenha. É uma... Você tem aquela torra redonda que... Como é que vocês torram? Não, a gente torra na panela de ferro. Ah, tá. Porque você já viu uma torra redonda que já faz assim? Mas aí, no caso, é na panela de ferro. Na panela de ferro com uma pá, assim, grandona pra torrar o café. E aí, depois do café todo torrado, meu pai fez uma máquina em casa, da invenção dele. E... pra moer, né, os grãozinhos de café. Tem muita gente que é assim que torra café em casa, mas que torra o pó no liquidificador. Lá a gente não faz, a gente torra numa máquina que ele fez. Liga na tomada e tudo. Uhum. Aí sai o pó, igual você comprar um pó de venda. Nossa, e aí fica aquele cheirinho aí na casa. Aí fica aquele cheiro de café na casa toda. A gente torra no fogão a lenha. E é o dia inteiro, você fica lá naquela quentura mexendo a panela, assim, mexendo o dia inteiro. Então, assim, o café na sua família é uma especialidade, porque já vem do grão à xícara. Sim, e já vem da geração da minha avó, vem da geração da mãe do meu pai. Ela já até morreu, já tem 2 anos. Só que essa geração ficou entre a minha tia, né, que é cunhada do meu pai, e a minha mãe. E eu tô pegando essa geração dela, também sei torrar, quando ela vai torrar café, eu também ajudo ela. Aí ficou nessa geração, da gente sempre ter o café em casa, não precisar comprar pó de venda. O feijão também é a mesma coisa, a gente planta feijão, então a gente não compra essas coisas de mercado. Olha só, e o café que vocês têm é aquele, o vermelhinho mesmo, aquela... Sim. É, chamado arábica? É meio que isso, eu acho. Aham, que é de uma região mais fria, assim, o café... Sim. Olha, e aí o feijão também, e qual tipo de feijão que vocês... Então, a gente planta do feijão preto, né, do tradicional, do feijão carioca em Abono tem, e do vermelho. A gente ganhou uma especialidade de feijão que ele é azul. Não veio daqui, veio de Minas. Que a minha mãe trabalha pra uma mulher lá, no Sana, que ela trouxe lá da região dela. Ela trouxe lá do Rio Grande do Sul. Aí trouxe e a gente plantou lá. E agora a gente já vai quase colher o feijão. E ele é azul mesmo. Você bota pra cozinhar e ele fica azul. Que coisa incrível trazer pra cá uma semente lá, né, lá do Rio Grande do Sul pro Sana, que é uma terra quente, porque Sana é quente e Rio Grande do Sul é frio, né? Todo mundo sabe. E aí a gente vai plantar agora na época do feijão, porque feijão tem época que a gente planta, né? Aí a gente vai plantar na época do feijão. E aí, quando a gente colher, né, eu mostro. Tá bom, né? Você me manda, né, o feijão? Mando. Então, aqui ele vai coando. Isso. E aí, o segredo da sua família, que não é mais segredo. Nem segredo, né? Nem mais. É passar o próprio café mais uma vez no coador. Incrível. Que aí vai absorvendo até o próprio pó. Não fica aquele monte de pó no coador. O gerente vai ficar só sentado ou vai lá também? Vamos lá ver banana. Vamos ver. As bananas também vocês produzem, assim, não? A bananeira é de vocês também? Eu tinha aqui, mas aí o lugar tá meio fraco, eu ponho do vizinho, eu compro aqui no Jorge Castro. Entendi. E a produção de vocês, Zé Carlos, ela vai pra onde? Onde vocês vendem? Ela leva mais pra Supertório de Bom Jardim e pra escola de Bom Jardim, município de Bom Jardim. O município todinho de Bom Jardim, pra merenda de Bom Jardim. É a banana passa. Olha, isso por causa dessa lei também, né? Da agricultura familiar. Gente, olha, pena que não dá pra filmar, não dá pra passar o cheiro no canal do Chico, porque esse cheiro de banana passa. Meu Deus, que lindas.
Como é que começou essa produção? Então, o Zé Carlos foi no sossego, viu lá na Lucinha Jatobá e falou, Jânia, vamos fazer? Aí a gente começou, mas era gás, custamos achar o jeito, perdimos muita banana. E aí até que a gente conseguiu achar um jeitinho de fazer ela toda lenha. É mesmo? Isso aí é as grades de fazer ela, ó. Ah, porque assim, explica o processo como é que é da secagem. A lenha tá onde? A lenha tá aqui fora. Aí a lenha, que vai, é tipo alimentar uma... Alimenta ali, né? Ali, Ju, é tudo a lenha. Ah, tem aqui um forno. Que a lenha vai e alimenta um calor, tem que ter uma então, específica. Pelo aqueles canos ali, lá tem uma ventoinha que esquenta os canos e traz o vento para circular nas bananas aí. Fica 30 horas a banana aqui, ela não tem açúcar, ela não tem conservante nenhum. Tudo natural. Quer dizer, 30 horas, elas vão perdendo a água que vai caindo aqui. Não, ela sai pelo ar, ela não cai. É mesmo? Sai pelo ar, não cai nada. Vai secando, vai secando. E de 300 quilos de banana, a gente faz 40. Cai pra 40 quilos. Meu 40 Deus. Quilos. Isso aqui já é uma nova... Um projeto novo que a gente não, vai vamos fazer. Fazer. Os canos estão aqui na rua da escola aqui, ó. Ah. Tem 900 quilos de cana aqui que nós vamos fazer nova a estufa. Já está o material aí atrás. Nós vamos abrir aqui. E vai ser no mesmo sistema, lenha. Lenha. Por isso que às vezes dá aquele gostinho bem gostoso de ser a lenha. E não vem fumaça nenhuma pra ali, só o calor mesmo. Sim. Aí ele levanta à noite, duas, três vezes à noite. Levanta fogo a noite toda. Levanta fogo. E isso, meu Deus, é assim, você tem um dia de produção. Um dia. É, de manhã a gente casca aqui, rapa ela e bota aqui. Eu e Zé Carlos fica de 6 horas até 2 horas. Preparando os 300 quilos de banana. 6 da manhã, às 2. Que vai, aí preparação que você diz é o quê? Cascar, raspar ela. E organizar ela tudinho. Que ela não fica assim bagunçada, fica uma atrás da outra. Uhum. O vento circular ali no meio. Aí 2 horas elas entram no forno. 2 horas entram no forno. Aí fica 30 horas depois dessa hora, levantando de noite, atiçando fogo. Aí a partir dessa hora que não tem esse esquema de não parar. Não pode parar. Uhum. É 30, 60, 90 graus de caloria, senão azeda. Aí a gente entrega para a escola 60, 70 quilos por vez. Meu Deus, e aqui tem quantos? Vocês têm? Ali tem uma máquina. É uma máquina que você diz do quê? É um trem desse. É, 350 quilos de banana, tá nesses 6 bolsinhos. Aham. 350 quilos de banana. Tá. Viram quantos que vocês falaram? 40. 40 quilos. Aí a gente embala tudo pra 1 quilo, sela tudinha, tudo pesado, tudo selado, tudo com selo depois. E assim? Aí entrega na escola na segunda. Aqui ela tá de um jeito que vocês... Ela ainda vai pra saco. Oi. De 1 quilo aqui. Vai embalar ainda. Entendi. Ela porque tá é uma exigência da escola que seja de 1 quilo em quilo? Em quilo em quilo. É exigência. Entendi. E aí, no caso, vai pra escola, ela é do município de Bom Jardim. E pra outros lugares que você... Sertal. É, nos outros lugares eu vendo Macaé, Casimiro... Mas eu já vendo nas vendas, nos comércios. Entendi. Os aí turistas, já, né? E tem o selo de vocês. Certo. Que é qual o selo? É, o nome? Uma foto. Sítio Raiz. Sítio Raiz. Aqui. Sítio Raiz. Aqui. Ah, Sítio Raiz. Quer dizer, se a gente encontrar por aí no mercado, é da Janine. É da nossa. E do Zé Carlos. Esse ano a gente vendeu para a escola 300 quilos. E eles pagam R$52,75 no quilo da banana. Entendi. E aí, é um compromisso que vocês têm com ela mensal? É um compromisso. Se você não entregar, gera uma multa. É um compromisso. Se tratou, tem que entregar. Aí, 2 vezes por ano, tem reunião do grupo de agricultores.
Entendi. E no caso da banana, não tem um risco de não ter no ano ou uma época? Teria risco se a gente não tivesse motor gerador de luz. Porque se você encher ela e a luz acabar, porque a ventoinha, ela gira na luz. Se acabar, a gente perde a banana toda. A gente já perdemos várias vezes. Já perdi. Aí para isso a gente comprou um gerador de 10 mil para não perder mais a banana passa. E Janinha, isso vem através da Emater ou vocês vão entendendo isso no dia a dia? A gente vai entendendo e vai indo. Aí você vai buscando recurso, entendeu? Aí nesse lado a Emater apoia. Entendi, porque aí vocês então compraram o gerador que agora não tem mais risco de perder. De perder, não. Uhum. A minha preocupação seria essa. E a sua confecção? Porque aqui então gente, é uma empresa familiar, né? Uma empresa que tem a confecção, tem a secagem da banana. O que é que você produz, né? As calcinhas. Eita, eu produzo a fio duplo. Deixa eu ver se tem uma aqui. Eita. Então. Olha, Janinha. Meu Deus, deixa eu ver. Se você procurar no site, Juliana, ela é a mais vendida. TJVIP. TJVIP. E por quê? Porque ela tem esse ela formato. Ela é toda embutida, olha. Ela é toda embutida, ela não tem nada travetada. O que é travetada? É uma máquina que dá um acabamento, um arremate. Ela não. E ela veste muito bem, ela tem uma elasticidade muito boa. Olha, Janinha. Quer dizer, também esse maquinário, esse maquinário aqui, então, é especial para rodar cós, montar o fundo. Uhum. Essa daqui é para passar o viés, que o viés de todas eu que passo. E aquela lá é se aquela ali acabar, eu tenho aquela. Pra mim não ficar parada. Janinha, que horas que você fica parada? Acho que você nem consegue. Não. Você já é ligada nos 200. Menina, e eu monitoro todo mundo. Conta de todo mundo. Mãe, às vezes eles nem sabem quantas tem na conta. A mamãe sabe tudo. Gente, a mamãe é administradora eles geral. Eles recebem o dinheiro da terra deles lá. Eles dão pra mamãe. Aí a mamãe paga os funcionários da mamãe. E o dinheiro deles eu jogo no Pix. Pra conta deles, pra poupança. Que cada um tem a sua. Ai, Janinha. Eu sou contadora de todo mundo. Meu Deus do céu. Agora é hora do café. Oba, então vamos. Você já tava querendo janta, né, Zé Carlos? Vamos tomar o café. Então, quero agradecer a vocês por terem me recebido aqui essa tarde de domingo, contado a história dessa família bonita aí. E parece que vai ter um passeio de cavalo agora, do casal? Vai. Vocês estão indo para onde? Estão indo lá no canto, lá, ver um bezerro lá. Quer dizer, é um passeio meio trabalho? É. É uma família que no domingo passeia, mas trabalha. Então tá bem, gente. Tchau, até a próxima. Tchau, vai com Deus. Muito obrigada. Olha, cachorrada. Eles já sabem, né, que vai ter um passeio. Tchau, gente. Tchau. Aqui finalizamos a conversa com a família do Robinho e do Fabinho e vamos agora para o momento da lida no arado,
que é quando Robinho e Fabinho estão ali realizando o trabalho que eles amam fazer. São dois irmãos que amam a terra. Agora já é de outro jeito. Como é que é? Agora nós estamos mafiando para depois gradear. Vai aqui. Como é que gira bonito? Lavou. Dá escadinho. Basta remanso, desce malhado. Ó, o arado tá assim, a telha tá virada pra cá. Agora nós vamos rodar ele, já tem que virar o arado também. Pra ele cortar jogando pra cá de novo. Olha só. Aí agora ele já corta ao contrário. Pode ir, roda. Baixa na linha, tira, remove. Fica remove. Aí tomba o barbo, nem no lado não, tá vendo? Aqui. Arruma. Arremanso, pouco de eucalipto. Vai, tira. Bora malhando. Olha lá, arremanso. Se arruma. Afirmou. Dá jeito. Arremanso. Olha lá, vão. Desce, remanso. Se arruma. Já a gente vai cortando, ela vai tombando pra baixo, tá vendo? Tô vendo. Olha como é que fica mais retinho. E daqui pra cima tá essas plastas assim. O terreno tá muito socado de cavalo, entendeu? Ali que nem nós aremos ali pra Denilson, ali ontem tá fofinho. Ali um instantinho nós aremos. Com 3 horas de serviço, faremos aquele eito ali, essa baixada aqui. E aqui hoje eu tô um dia todo aí. O negócio é ruim de mexer, onde tá socado. Então, Fabinho, o que que é um arado? Um arado de boi, no caso, né? Ele é diferente do trator, porque o arado de boi, ele corta no morro. Corta na vagem e corta no morro. O trator na vagem é até melhor que o boi, que rende mais, no caso. Mas o arado de boi era na vagem e era no trator. É era no morro também. Voltando a dizer o que eu ia falar. Porque ele corta diagonal, curva de nível. E o arado tratou sua área subindo e descendo. Aí, que se ele passar de lado, ele tomba, entendeu? E o trator subindo e descendo, o que acontece? A chuva já entra em cima e lava embaixo. E o arado, como é curva de nível, que o boi gosta de trabalhar curva de nível, não dá enxurrada. Aquele bico lá que tem que estar afiado. De vez em quando a gente troca ele. Aquela pontinha do bico lá, ó. Tá vendo? Ele vem gastando, vem até aqui assim. Aê, malha. Aê. Aê. Aê, pô. Ele vem até aqui assim, ó. Nessa pontinha vem aqui, ó. Aí quando ele chega aqui, você tem que trocar ele. E aí ele, vamos dizer, já acabou a função dele. Aí você troca ele e coloca outro. Como é que essa parte chama? Essa aqui, essa é a telha do arado, aquela lá, o bico. Aquela lá é a rodinha que guia o arado. E esse aqui é o cabo onde a gente segura ele, vai guiar nele, para um lado e para o outro assim. É interessante o troço. E ele tem que ter essa curva aqui, ó. E se ele não for curvado aqui, não é bom. Ele tem que ter o braço curvado para entrar no som. O boi gosta de curva de nível por quê? Ele nunca sobe e desce reto. Você já viu que solto no pasto, os caminhos dele é só curva de nível. Se você botar ele arar subindo e descendo também, ele não consegue, entendeu? Aí ele só trabalha curva de nível mesmo.
E esses agora são os outros, né? Que você trocou? Esse é o remanso e aquele lá é o malhar. Aí aquele lá é o chitão. E aquele lá é dois novos que nós mantemos agora. Estão lá descansando. Daqui a pouco eles trabalham mais. Você vai entupir o caminho. E aquele lá é o Rubinho. Vai ser como Robinho, a vida é Rubinho. E o Robinho já é um trabalhador assim? Já sempre nasceu sabendo, né? Nasceu trabalhando. Lançando cavalo. Dois são irmãos e trabalham juntos. É todo dia que trabalha junto? Quase todo dia. Assim, quando não trabalha junto, mas tá perto. Ele tem vez que trabalha pro Dulcilei aqui roçando grama, mas a gente é da terra direta. Só os sábados e domingos que não. Aí deixa os bichos descansar e a gente descansa um pouco também, né? E o que que vocês fazem no dia de descanso? Dia de descanso, eu agora tô fazendo uma casinha ali em cima, eu fico ali na obrinha no sábado. Aí domingo vai, todos dois têm namorada, vai namorar um pouco, né? E vai assim. Como é que começou essa vida de arado pra você? Rapaz, desde novinho, eu vinha da escola, eu já ia ajudar papai. Porque ele já fazia isso, ele é rico, entendeu? Aí eu fui lá no posto assim, né? Vinha da escola e ia trabalhar com meu pai. Aí ele desanimou com isso, foi ficando velho, não aguentava, ficou o troço é bruto. Aí eu e o Robinho começamos. E estamos aí trabalhando. Mas sempre gostei da lida. Esses bois aí já é tudo boi novo que nós mancemos, entendeu? Isso, a gente assim com 10, 15 anos, a gente tá novo. Tá um jovem. E um boi com 10, 15 anos, ele já vai ficando velho. Ele já tá velho, praticamente. O boi pra estar na flor da idade é com 4, 5 anos. Aí chegou depois de 10 anos, ele já vai ficando velho. Aí você, quando ele vai ficando velho, sempre você tem que ir aposentando ele no canto, tem uns que morrem por si próprio, tem um jogo que assim, acontece acidente, cai no buraco. Aí você tem que estar sempre lançando novo, entendeu? E não é aquelezinho nada, que uns 4, 5 anos você já tem que ir lançando outro. Porque senão vai acabando. E aí, como é que é, Fabinho, o esquema de amansar o boi com menos violência dos antigos? Então, a gente pega eles, bota uma cordinha atrás do chifre, né? Você tem que domar eles de corda, pra você sair puxando eles pra pegar no pasto de manhã, passar na rua. Aí você coloca a cordinha e deixa eles assim acostumar com aquilo, com a corda. Vai amarrando eles, eles vão pulando um bocado, mas vai acostumando, entendeu? A hora que eles estiverem andando na corda, igual um cabrito, um cachorrinho, um lado e pro outro atrás de você, aí já chega o ponto de você botar a canga, aquele pau que tá lá no pescoço deles. Aí você vai colocando aquilo, bota um novo e um sabido, um velho, entendeu? Igual uma criança e uma pessoa velha. Aí essa aqui vai segurando o novo. Um velho desse. Ele já sabe onde está a linha para ele ir segurando e arar. Aí o novo, a hora que começa a dar arrancada, o velho segura e devagarinho vai acostumando. Você bota arar meia horinha, uma horinha por dia, não vai botar o dia todo. O bichinho não aguenta, entendeu? Aí eles vão pegando o passo, como se diz, vai aprendendo na linha, o velho vai segurando eles. E quando vê, vai aprendendo. É muita sabedoria botar o mais velho com o mais novo e um vai ensinando o outro. Um vai segurando o outro. Se você botar os dois novos de começo junto, eles quebram até a canga. Quebram até a canga, não trabalha não. Aí um vai segurando o outro, por isso você tem que estar sempre amansando. Aí, que grama tentada, hein? Ela volta pro lugar de novo, tá vendo? Aham. Varinha, essa grama aí só tem onde tirar a grama, viu? Só. A máquina acabou, trouxe ela hoje pra plantar, né? Ah, isso pra plantar? Você não gostou de uma vala? Parece que tem três.
até o fundinho e vou lá. Se toda coisa não tá arrancada, você consegue fazer alguma coisa. Aqui. Ah. Olha o biscoito. Aqui. Aí. Lá. Cadê? Ah, eu vejo que não tem como. Boa, passa de mão. Aqui. Oh.